Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo, dessa vez jogando Super Mario 64, mas com um pequeno desafio que é jogar no teclado. Pra você que não sabe, Mario 64 sempre foi um jogo que tinha os controles muito precisos. Na época e até hoje em dia é realmente bem difícil de você jogar esse jogo se você não tiver um controle de Nintendo 64, porque aquele controle era super sensível e nenhum outro controle tem tanta sensibilidade assim. Então você já pode imaginar o problema que vai ser jogar isso daqui no teclado. Vamos começar. A primeira coisa que eu coloquei foi o pulo aqui no Ctrl, o Shift soca, na direita, é claro. As câmeras eu coloquei nas setinhas e o WAD é para esquerda A, direita D e para frente é o W. Para trás, em vez de usar o S, eu resolvi usar a barra de espaço para poder apertar vários botões ao mesmo tempo. Eu posso apertar os quatro botões ao mesmo tempo mesmo. Isso vai ser um pouco difícil agora que eu parei pra apertar. E o Shift é o Z. Isso daqui que eu acabei de fazer foi um skip de speedrun que eu não acredito que deu certo, mas enfim. Pra quem não sabe, eu costumava fazer speedrun de Super Mario... Ninguém sabe, porque eu não falei. Eu costumava fazer speedrun de Super Mario 64 um tempo atrás, mas eu já tô há muito tempo sem jogar, então... Vamos ver. Eu errei o quadro era gigante, eu errei. Primeiro curso. Eu vou tentar fazer alguns... Fiz a câmera errada já. Eu vou tentar fazer alguns atalhos de speedrun se eu conseguir. Tô com um pouco de dificuldade de andar reto já. Não sei se vai dar. Vamos tentar esse aqui. Esse aqui é show, hein? Fiz errado. Acho que não custa nada tentar mais uma vez. Eu tô me embolando com esse negócio de colocar o... Caí. Me embolei um pouco com esse negócio de colocar o... O S pra... A barra de espaço. Tô me embolando até pra falar, velho. Eu tô me embolando porque eu coloquei a barra de espaço no... Pra ser o botão de ir pra trás. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Consegui. Nossa senhora. Eu prefiro fazer desse jeito porque senão... Pra pegar esse estrela, o Mario precisa ou atravessar a grade ou sentar num pau. Que não é muito legal, não quero submeter o Mario a esse tipo de... Abuso. Vamos pra segunda estrela dessa fase, vai. Eu tô vendo que não vai ser um desafio tão grande assim. Já joguei tanto esse jogo. Aqui tem um negócio muito legal que você pode simplesmente chutar seu caminho pra cima. E errar e cair tudo de novo. É só fazer de novo. Fiz errado de novo. Ai não. Oi, oi. Eu vou até o... Não. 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 Inferno. Não. Lembra que eu falei que ia ser fácil? Tô repensando isso aí. Não! Mario, pelo amor de Deus! Eu acho que esse negócio de colocar... Consegui. Esse negócio de colocar o bagulho na barra de espaço tá me prejudicando um pouco. Isso vai ser um inferno. Eu já tô vendo que isso vai ser um inferno. Não foi tão infernal assim, né? Aqui a gente tem o teletransporte. Acho que eu vou trocar o título do vídeo pra Speedrun de Mario 64 no teclado. Será que eu consigo? Vamos ver. Pega ele, pega na bunda dele. Moço, moço, moço. Agora eu não vou conseguir pegar. Errei. Caramba, eu devia ter deixado no S. Eu tô muito acostumado a usar o S pra correr nos jogos pra trás. Usar a barra de espaço. Eu ando usando a barra de espaço como botão de baixo no Dragon Ball FighterZ. Porque é um botão que você tem que apertar muito o tempo inteiro. E se você tá com ele no S, você precisa tirar o dedo do W pra poder apertar lá. E... Bem... Quanto menos dedos eu tiver que tirar dos botões pra poder apertar... Nossa, tá difícil isso aqui, hein? Melhor. Não significa que eu vá conseguir me adaptar a jogar isso em todos os... A jogar desse jeito em todos os jogos. Olha, tá tendo um ataque epilético ali, olha. Mais uma estrelinha. Mamão com açúcar. Tirando a parte que eu fiquei meia hora caindo pela... Tá, eu vou sair dessa fase agora e vou pra outra fase pra dar uma variada, né? Até porque a rota que eu fazia antigamente era ir pra primeira fase, depois vir para essa fase aqui. Eu não vou conseguir, eu vou precisar. Eu preciso tirar esse barra de espaço do... Droga, eu tô toda hora confundindo com o que eu quero. Eu preciso tirar esse botão de ir pra trás da barra de espaço. Precisa ser o S, não adianta. É, melhor. Melhor assim. Não vou ficar inventando moda pra jogar Mario 64, né? Pelo amor de Deus.
Agora eu não sei se eu vou me enrolar porque eu tava apertando a barra de espaço antes e agora eu tô apertando... Enfim. Como eu dizia, a rota antigamente que eu fazia era... Vou pra primeira fase, pego uma estrela e depois vou direto pra essa daqui. Porque essa daqui tem as estrelas mais rápidas de se pegar. Isso no controle, né? É, em pleno 2019, você acha que eu preciso de tutorial pra isso aqui, jogo? Tá, eu vou tentar um negócio aqui que provavelmente vai dar errado. Já deu errado. Já deu errado de novo. Nossa senhora. Puta merda. Se eu não tô conseguindo fazer a parte fácil, imagina quando chegar lá em cima. Aí. Agora é a parte difícil. Vai! É claro que deu errado. É chatado, igual uma sanfona. Por que que eu tenho que inventar de fazer essas coisas? Vai! Não vai dar certo, mas nem ferrando. Vai, seu maldito! Eu tô... exatamente o que eu falei que ia acontecer. Eu tô apertando espaço pra ir pra trás. Agora que eu já mudei. Oh, carai. Não! Não! Você tá indo pro lado errado! Vamos tentar mais umas 37 vezes. Se não der certo, eu pego outra estrela. Lá, dois. Vai! Não! Você tinha que dar uma sentadinha na grade e não subir, né? Isso aqui tem que ser rápido, senão a câmera vai pro lado errado. Vai! Isso! É, lembrando que isso daqui tá mais pra táticas de speedrun utilizando o teclado do que pra efetivamente speedrun. Porque se eu fosse fazer speedrun disso no teclado, eu ia ter que pegar as estrelas do jeito normal. Porque do jeito rápido, que não tá sendo rápido o suficiente, não tá dando certo. Tá, essa aqui eu acho que eu consigo fazer, hein? Isso daqui parece até um truque de mágica. Tá. Eu preciso parar aqui. Tá, é... É soca. Aí eu tenho que cair. Vamos ver se funciona. Nossa! Funcionou. Isso não foi um corte, isso foi um truque. Eu não peguei essa estrela na edição. É só você ver que o bagulho não está quebrado. É, eu vou pegar essa daqui primeiro, que essa daqui é mais fácil. Viu? Easy. Teria sido mais rápido se eu tivesse pegado ela lá em cima, mas tudo bem. Essa quedinha não vai me atrasar nem um pouco. Zerar esse jogo em meia hora. Eu não vou jogar esse jogo. Não vou zerar esse jogo agora. Eu vou pegar umas 10 estrelas e vou parar, né? Pelo amor de Deus. O Mario é tão feliz quando ele dá esse pulo. Você nunca jogou esse jogo, é assim que você tem que subir aqui. Não dê a volta. Não seja um noob, não dê a volta. É só subir na rampinha e se agarrar na borda. Ah, lembrando que esse cara aqui não existe na vida real, né? É só você dar uma sentada no chão que você senta em cima dele. Por favor, não tire isso de contexto. Fazer aquele mesmo esqueminha. Nossa senhora, o jogo começou a travar. Não, por favor, não me acerte, senhor. É, eu não vou conseguir fazer desse jeito, mas aqui, ó, tem um atalhozinho. É, muito bom esse atalho. Para. Oh, meu Deus do céu. Oh, carai. Mas que carai! Pronto, não foi ideal, mas pelo menos eu cheguei aqui, lá. Aqui. Não consigo nem falar. Ô, queridão, calma aí, não abraça a parede, não. Vamos ver se eu consigo levar esse pinguim pra mãe dele. Não. Ô, picolino, vem cá. Vem cá, picolino. Não era isso que eu queria fazer. Eu tô descendo igual o Michael Jackson. Que isso? Só descer aqui. E só cair em cima da pingoa. Aí. Nossa, enfiei o bicho na barriga dela. Eu te esfaqueei com seu filho. Ô... Vamos lá. É lógico, se você jogou esse jogo, você sabe que você pode só fazer isso daqui e ir pro final. Não foi da maneira ideal, mas... Como é que eu vou fazer da maneira ideal? Opa, consegui fazer a bimbadinha na parede, pô. Até que as taticazinhas de speedrun estão dando certo, hein? Tá certo. Tinha mais uma estrela que eu gostaria de tentar pegar, mas eu não vou conseguir mais nem ferrando. Ah, eu vou tentar... Errei já. Puta merda. Ó. Ê, caramba.
Essa daqui tem toda uma técnica. Ui! Quase foi certinho. Nossa, eu sou o rei do teclado! Tá, eu vou pegar uma estrelinha má porque eu quero fazer o escorrega, não. Ai, caramba. E depois eu vou pro Bowser. Tô falando Bowser de propósito, tá? Não sou retardado. Quer dizer, há controvérsias. Controversas ou controvérsias? Não sei. Não importa. Ok. Vamos lá. Bom, consegui fazer a viradinha. E pulei errado pra cara. Seu speedrun de 6 horas pra zerar o jogo uma vez. Se tivesse jogando direito, demoraria 1 minuto. Mas tentando fazer speedrun no teclado, 6 horas. Aí, consegui. Meio errado. Tranquilo, pelo menos eu cheguei no final do escorrega. Rebentei minhas pernas, rebentei, mas tá tranquilo. Aí, caso você não saiba, se você chega aqui em menos de 24 segundos, eu imagino, você ganha uma estrela extra. Tem outra ali naquela caixinha que eu não vou pegar, porque, dane-se, né? Agora é aqui que a gente descobre que a Princesa Peach é um travesti, olha. Olha, virou um demônio de quando chegou perto. Meu Deus do céu. Tá, as coisas não estão andando. Caramba, não me acerta não. Toma, seus otário. Errei, otário, errei de novo. Ah, melhor amassar ele mais fácil. Até pegar uma vida, né? Se bem que eu não perdi nenhuma vida e vou parar já, então. Ah, droga, eu sempre achava que isso aqui era uma cigarra quando eu era mais novo. Isso aí não é uma cigarra. É uma bolinha elétrica nervosa. Ou feliz, eu não sei se ela tá nervosa ou se ela tá feliz. Acho que tá nervosa. Ai, caramba. Fazer os atalhos loucos aí. Do Jiraiya, o pulo do Jiraiya. Ai, caramba. Show de bola. Porra. Fala que isso não foi fora. Pelo amor de Deus. Agora a coisa que devia ser mais fácil vai ser mais difícil, que eu tenho que rodar ele, apertar WSD igual um maluco. Roda. Nossa, eu tô conseguindo. Ah, não é tão difícil assim. Consegui. Uau. Tá legal. Que anticlimático, achei que isso fosse ser mais difícil. Ok. Agora a gente percebe que isso daí era um holograma tecnológico da NASA. E a gente pega a chave chifruda. Cara, todo jogo da Nintendo tem alguma coisa chifruda, velho. Tem a chave chifruda no Zelda, tem essa chave chifruda no Mario. Por que a Nintendo gosta tanto de colocar chifre em chave? Não entendo. Mas enfim, esse foi o speedrun, tentativa de táticas de speedrun no Mario 64 utilizando-se apenas de um teclado. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não se esqueça de fazer aquele monte de negócio, né? Dar like, se inscrever, ativar o sininho e compartilhar. Ok? Vejo vocês no próximo vídeo. Tchau.